bomba nuclear. Onde a conseguiu? O quê? Quer uma? Copiam. Fique longe dele. Eu cuido disso. Você me drogou? Me fez? Lois, meu filho. Primeiro Krypton, agora Metrópolis. As pessoas que você ama costumam mesmo explodir, não é? Superman, não. É por isso que gosto de você, Superman. Você é bem mais crédulo do que... Você acha que pode ter uma família? Que me prender vai me regenerar magicamente? E ela vai estar a salvo. Tão grande e tão burro. Agora vão, para que eu possa fugir daqui. Tenho muito que planejar para superar isto. Já chega! Sei que é cedo, mas... Acha que vai amar de novo? Talvez você não mate sua próxima família. Acabar com isso. Preciso chegar à torre. Antes que o Luthor mande mais alguma coisa pra gente. Deve ter sido um ataque combinado. Às vezes o Clark se esquece de que não pode fazer tudo sozinho. Você está interrompendo a diversão de hoje, Ravenna. Detesto violência, Luthor. Mas gosto ainda menos de você. Achei que já tivesse limpado a bagunça. Sou ciborgue, não milagreiro. Asa noturna para Batman, na escuta. Sua ajuda seria útil. Depois que eu conferir Arkham, tenho que garantir que Luthor não tirou ele de lá. Ele vai ficar por lá. A gente está levando uma surra. Eu chego aí logo, Dick. A gente ficou de olho nele, Batman, como pediu. Ele não se mexe há horas. Que estranho. O que é isso? Como o Coringa fez isso? Não fez. A armadilha de verdade. Está atrás de nós. Você é tão esperto.
Agora é o cãozinho do Luthor, Exterminador. O dinheiro dele é vivo. E como bônus, eu ainda posso matar o Batman. Desculpe, Exterminador. Nada de bônus. Batman para a torre. Entrando. Asa Noturna.